Muito boa noite, muito boa noite. Está começando, está entrando no ar aqui pela TV agora, o Conversa Afiada. Hoje, dia 16, né? Cadê o Tato? O Tato não fez mais o podcast. Eu estava tão atrelado com as outras coisas que eu deixei de fazer alguns dias. Mas eu amo o que eu faço, então estou de volta e estou com novidades, é verdade. Uma das minhas novidades, eu já quero apresentar desde já, a Gi, Gi, você está vendo que já comecei nos já primeiros votos. começou. É, a Vitória Duarte, se apresente, por favor. Boa noite, pessoal. Boa noite, Que, Tato. e boa noite, Vitória, você está Eu bem? tô bem, e Como que você? você foi de festa do peão? Uma maravilha. Fiquei sabendo que você comeu muita poeira. Quase. Quase, mas muito bem. E aí, tava bom lá? Porque você sabe, festa do peão tem aquele cheiro maravilhoso de, né, de boi, de outras coisas mais, mas tava bom. Tava Tava ótimo, cheio? tava cheio. É. Então tá bom, então tá bom. Então ela está aqui agora participando com a gente, fazendo uns tete a tete aqui, porque hoje a nossa conversa fiada de hoje, nada mais nada menos que um. É, para mim é assim a melhor, a mais linda voz que tem, né, do nosso cenário regional, né? E ele está aqui com a gente, Luiz Fernando. Quem que não se lembra da ex-dupla Luiz Fernando e Israel? Mas hoje ele canta solo, até o Israel faleceu, mas depois a gente vai perguntar tudo para ele. Mas põe o Luiz Fernando aí. Olha o homem, tá chique, hein? Fala, Tato. Boa noite, pessoal. Boa noite, Vi. Tudo Boa bem? noite. Você tá bem? Como que você tá, Luiz Fernando? Conte pra mim. Faz tempo que eu não te vi, homem de Deus. Estou excelente, graças a Deus, trabalhando A voz bastante. continua a mesma voz de antes, hein? Que legal Os isso, cabelos mudaram, mas a voz. hein? Nem me fale, viu? Nem me fale. Mas você tá bem, continua a mesma cara de antes. Isso que é bom, né? E Vamos agora, ver. hoje, nós estamos com a estreia aqui da Vi Duarte. Né, Isso. Vi? Você tá tudo bem? Tudo certo. Você tá tensa hoje? Não, Um pouquinho? tranquila. Suando um Você pouco vê, é só. dela metida, você tá vendo? É. Está confiante. Ela está Confiante. confiante, muito bem. Agora nós somos todos nós lá, olha que legal. Estamos lá nós três, ao vivaço aí na Opa, sua casa. abraços. Eu quero aproveitar e mandar um abraço a todos aí, né? Estive hoje no programa, passando a limpo, né, no terceira edição, enfim. Eu estou aqui mais uma vez agradecendo a audiência de todos vocês. Eu estou aqui no meu podcast, aqui na TV Agora. Aqui na cidade de Limeira, eu quero agradecer a todos aí de Iracemápolis, Engenheiro Coelho, meu povo amado, Engenheiro Coelho, o povo de Limeira, o povo de Americana, Santa Bárbara do Oeste, Nova Odessa, que me assiste, Iracemápolis, Coleirópolis, enfim, toda essa região zona gostosa, né? E eu estou mandando aqui para o povo, olha, quem quiser falar comigo, fala aqui comigo, porque hoje nós estamos assim com grandes músicas, porque ele tem um talento no cantar e um talento me compor as músicas. E olha, eu vou falar uma coisa para você, viu? Você já viu alguma música dele? Claro. Fala a verdade. Ouvi, dá um exemplo. Vamos ver se ela é boa mesmo. Vamos ver, Luiz Fernando. Eu estava na inauguração do Ponto dos Artistas, que ele se apresentou lá. Mas a composição do Luiz Fernando, dá um exemplo. Aí eu peguei! Você Aí eu pegou, hein? Você quer complicá-la. É, Aí e aí? complicou. E aí? Mas é Não, capaz deixa dela ele lembrar. cantar. Bom, já começa algum pedacinho a sua aí. Que eu não sou lagarto, chama me jogar na parede e vem Ei! matar minha Eita, sede. Os nós! caras de safári Você vem na conhece pela essa? minha roupa. Que eu vou beijar sua boca. Não sou lençol, mas pode me jogar na cama. Meu bem, depois não reclama. Pois se você gostar, se apaixonar e ver demais. Você já sabe como faz. Pra trás e pra frente, que bola gostoso. Eita, tá vendo? Isso me deixa louco. Dá uma tremidinha com o um dedinho na boca. Que você também fica louca. Pra trás e pra frente, que bola gostoso. Que isso me deixa louco. Dá uma tremidinha com o um dedinho na boca. Que você também fica louca. Eita, essa aí, Essa tocou em muita balada aí. essa muita gente se embalou, né? Uhum.
se jogava na parede, outras coisas mais, dali coisas. Imagina e coisas o pessoal nos shows, hein? Nossa! O Luciano, essa música qualquer... foi você que compôs, não foi? Sim, tem várias. As suas composições, você tem alguma participação de alguém, ou você... A maioria são suas, ou você tem algumas que você tem composição com outros artistas também? Eu tenho muitas composições, e várias delas com outros parceiros, né? Tenho grandes parceiros na música, que são Alex Torricelli, compositor de grandes sucessos, como Termina Comigo Antes, Cadeira de Aço, 50 Reais, várias isso. Tem composições com Christian Luz, que é um grande compositor também, que está estourado no mundo sertanejo aí, com sucessos com Gustavo Lima. Tenho muitos parceiros de composição, compõe muito agora com o Márcio e Douglas, uma dupla que bacana. Que está estourando aí no cenário nacional. Márcio e Douglas é gente boa também, né? Sim, são grandes amigos e a gente está fazendo bastante composições junto. Tem muitos parceiros. Aí tem o Everaldo Elias, o Vilica lá de Indaiatuba. Tem muita gente. Lucas Avona, muito. Muito tem muita gente boa, né? Tem vários muita compositores. Gente. Só mandão, né? Muito então, talentosos nessa, na nossa região. E eu já fui algumas vezes para Goiânia também, tem parceiros lá. Tem música com o Felipe, com o Rodrigo, do Felipe Rodrigo. Tem música com muita gente. Olha, a Mariana Simão já está assistindo a gente. A Mariana Simão, que é meu braço direito e esquerdo, lá em Engenheiro Coelho. Obrigado, viu? Deixa eu mandar para o René Marcelo também, lá... Ah, tem uma música com o Gustavo Forner, lá de Engenheiro Coelho. Gustavo Forner? Gustavo. Você tem uma música com ele? Tem. Qual que é? Você sabe? Ah, tem algumas. Tem uma música que chama, muito bonita com ele, que chama Casalzinho de Velho. Depois eu vou cantar. Já quer ouvir? Eita, mas essa aí você já reparou que ela começou a fazer um balanço da viola, ela já começa a tocar os pés aqui embaixo. É o instinto dela. Você quer ouvir o Casalzinho de Velho? Claro, vamos. Quem que fez com você junto essa? Essa música é minha, do Alex Torricelli, do Gustavo Forner e do... Gustavo Forner? Isso. Gustavo Forner, um abraço pra você, viu? Eita, vamos que vamos. A música fala assim, não vai ser um, dois, três fios de cabelo branco que vai quebrar o encanto. Cada marca no teu rosto é uma memória da nossa história. Percebo sua insegurança quando se olhar no espelho, fazendo maquiagem, escondendo sinais da idade. Mas olha aqui pra mim, eu também tô ficando velho. Envelhecer do seu lado é um privilégio. De mãos dadas com você na rua eu quero ouvir falar. Olha o casalzinho de véio, que bonitinho o casalzinho de véio. Nós dois cabelinho branco, povo se inspirar. Nesse casalzinho de véio, nesse lindo casalzinho de véio. É isso com você que eu quero. Você, minha véia, e eu, seu velho. Que legal, modão, né? Hein? Modão, hein? Nossa. Olha, o René Marcelo tá aqui, olha, o René Marcelo, diretamente de Cuiabá, lá da Record. René, um abraço para você, meu mano. Muito tempo que eu não vejo o René Marcelo. Grande, olha o que ele fala aqui para você. Grande Luiz Fernando, ele gravava com a gente no Baú de História. Verdade. É o Carlão Correia, René Marcelo, pessoal. Tá vendo? Maravilhoso. Saudade de você, viu, René? Um forte abraço, que Deus te abençoe. René tá lá em Cuiabá, tá longe. Tá calor aí, como depois você me fala tudo. René, leva para cantar em Cuiabá. ele faz um grande programa de maior audiência lá, Cadeia Nele. É isso aí, né, René? O René sempre foi um sucesso, né? Sair daqui devido ao sucesso e com certeza tá conquistando só. Tá lá, ganhando o coração cada vez mais. Da Record Cuiabá. Um abraço, mano. Saudades do mano, viu? Gente, eita, que gostoso, né? E assim se vai, assim se vem. Nós estamos hoje aqui ao vivaço, aqui hoje na TV Agora, no Conversa Fiada. Nós estamos recebendo aqui uma das vozes mais bonitas. Olha só você lá, olha lá você, olha lá você, olha lá você. Uma das vozes mais bonitas da nossa região, entendeu? Ô Luiz Fernando, vamos falar um pouquinho mais da vida dele, né? Bora. Né, Vi? Vou falar uma coisa, quanto tempo já nessa estrada? São 25 anos cantando, 25 anos. Então tá debutando aí, sim. Prata. Esse ano completo 25 anos.
comecei aos 19, né? Já esse ano aqui. Aos 18 anos, comecei na banda Mississippi. Olha, me recordo. É, quando era do Cláudio Vigerelli, nosso lembro. Saudoso também. E comecei aos 18, já vou fazer 43, já são... Tá, 43 já? É. Tá veinho. Tô na qualidade. Tá veinho, hein? Tô bem, tô... Tá veinho. Não me sinto com 43, não. Sinto novinho. Olha, a Laodiceia falou assim, Tato, eu mexi com você hoje e você nem me deu atenção. Seu metido. Olha o que a Laodiceia tá falando aqui. Nós estamos ao vivo, viu, Laodiceia? Mexi com você, Tato, e você nem me deu atenção. Me perdoa, porque eu paro o carro, viu? Eu paro o carro e já vou dando um abraço, tá? Me perdoa, viu, Laodiceia? Me perdoa mesmo, eu não te vi. Eu não te vi. Hoje eu tava meio tralala, engenheiro Coelho, viu? Laodiceia, um grande abraço para você. Assista o programa do Tato aqui, tá? Aí no link do YouTube, se você puder. Tá bom, querida? Vamos mandar uns modão para você. Eita! Que legal, pessoal, aqui eu fico feliz, gente. Eita, legal demais. Mas 25 anos. Depois que você não teve mais a dupla, você pensou novamente? Você pensou novamente em fazer a dupla com uma outra pessoa? Ou isso não mais passou na tua cabeça? Nós separamos a dupla em 2009 e estava tudo bem encaminhado, né? Nós tínhamos gravado um DVD. O René Marcelo falou que vai te levar para cantar lá em Cuiabá, na Record. O meu nome é pronto, René. Olha lá, René. Chama que eu tô. Chama que ele vai. Hein? Meu nome é pronto e eu não aguento um vamos. É. E aí não tinha intenção, porque foi assim, um projeto que a gente sempre sonhou, né? Eu sempre quis cantar em dupla. E quando, infelizmente, nós separamos a dupla, eu fiquei um pouco... magoado, não queria mais saber. Abandonei de pensar em dupla. Em 2019, um querido amigo meu, a gente começou a trabalhar junto com outras coisas também, o Marcos Oliveira, e nós decidimos, por alguns motivos, começar a fazer alguns shows juntos, mas não era a intenção de dupla. Era uma intenção de ser dois artistas solos se unindo para fazer um show, como era o Cabaré e outros sim, projetos. Sim, sim. Mas as coisas foram fluindo de uma forma que nós formamos a dupla durante 6 meses, mas logo veio pandemia também, aí nós encerramos os trabalhos. Que foi um trágico isso para os músicos e artistas, né? Sim. E o Marcos também é um cantor primeira voz, muito bom, por sinal. E aí, por fim, a gente decidiu que cada um continuaria sua carreira solo, fazendo seus shows individualmente, e quando der certo, a gente se encontra e canta junto. Bacana, né? Muito bacana. É. Muito bem. Olha, aqui tem um Revista Sertaneja com Arizona, que também é de Limeira. Faz, como que é? Faz o nome aqui em Cuiabá. Arizona, é isso, Renê? Com Arizona, que também é de Limeira. Eu não sabia. Conheceu o Arizona? Não. O Ari, não. Não? Muito bem. Renê Marcelo, nós estamos aqui com ele... Luiz Fernando, fala uma coisa para mim. Eu volto a falar, eu me recordo num DVD que você gravou com o Israel no Grande São João. Sim. Que tinha muita gente nesse dia. Tinha, foi um evento sucesso. Eu lembro da sua irmã Mariana, sim, que está fazendo tudo apoio para você. Quero mandar um abraço para a Mariana, não sei se ela está assistindo a gente. Não, acorda, vem assistir teu irmão. E aí eu me recordo que, cara... Não sei por que aquele projeto não estourou em nível nacional. Nós ficamos assim, é difícil a gente falar do trabalho, né, que a gente faz, porque é como um filho, a gente sempre vai puxar a sardinha pro lado da gente. Mas foi um trabalho muito bem feito para a época, nós gravamos em 2008, 2007, uma coisa assim. E poucos artistas, até artistas de nome nacional, não tinham DVD tão bem feito quanto sim, aquele que nós fizemos. Tão bem criado, né? Tanto que tinha a garagem do Faustão, lembra? Lembro, eu me recordo. Sim, e aí naquele... Tinha um esquema de votação, a internet ainda não era essa força que é agora, mas tinha ali um esquema de votar na internet, de ligar ainda, e nós fomos um dos bem votados e fomos até citados lá pelo Schiavon, o Gabriel Jacó e o Batera Anderson. Os três da banda nos escolheram, mas era um programa apresentado no Rio de Janeiro e quem definia quem ia para a próxima fase era a plateia do auditório. Uhum.
E tinha nós e uma MPB. Quer dizer, no Rio, entre MPB e sertanejo, a tendência claro, é que claro. O público presente escolha a galera dali, né? Vamos dizer assim. Mas foi, deu só aquela aparição de 30 segundos, os comentários que nos deram ali na Rede Nacional no Domingão foi do Faustão, foi muito positivo. Nós fizemos bons shows por várias cidades, fomos para o Rio Grande do Sul, Santa Catarina, fizemos muita coisa em Minas Gerais. Trabalhamos muito. E foi logo em seguida que nós separamos a dupla. Então, assim, quando os frutos, que era para a gente colher os frutos grandes, infelizmente houve a separação. Mas a vida continua e os trabalhos também continuaram. E logo em seguida, em 2010, eu gravei um CD solo e 2011... Do CD solo, vamos falar rapidamente dele, porque tem muita coisa para falar com você aqui. E tem muita gente, está falando aqui... O Renê está falando assim que o Arizona é um radialista das antigas aqui da cidade de Limeira. E nesse CD solo, qual música assim que você... Nossa, essa música foi uma música bonita, deu muito certo nos meus shows. Você está dizendo do CD solo? É, isso. Quando eu gravei o CD solo em 2010, que eu separei a dupla com Israel, o Edson e o Hudson também tinham separado. E... desse CD, o Edson, de 13 músicas que eu gravei, ele separou 9 para o repertório dele. Que eram músicas, composições minhas e de parceiros. E teve uma música que eu fiz com a intenção de gravar com o Tia Garotos, que depois de um... Não deu certo gravar comigo, porque geralmente quando tem empresário, a galera quer entender qual seleção. O projeto. Não, tem que entender qual o projeto. Nós vamos falar sobre isso. Viu? Muito importante, né? Claro. Chamei para participar do meu projeto, mas era um projeto independente, sem grande investimento. Eles falaram, a gente tem outras situações já em andamento e acho que é melhor a gente esperar um pouco e tal. E foi isso. Mas eu fiz a música pensando em Tia Garotos gravar comigo. Por fim, depois, em seguida, em 2011... o Marcos Paulo e Marcelo gravou um CD que chamou o Tia Garotos e participaram juntos. E o Tia Garotos depois regravou a mesma música, composição minha e do Alex, com o Michel Teló. Olha que legal. Uma música tem endereço, né? A música chama Só Se For Agora. Você perguntou de uma música que andou bem desse... Então vamos lá. A música fala assim, ó. Quer mandar a tristeza embora, só se for agora, e tocar uns modão de viola. Só se for agora, tem churrasco, cerveja, simbora! Só se for agora, fazer festa com nós não tem hora. Só se for agora, deixa os problemas pra lá, que aqui é o seu lugar. Mulherada bonita e aqui tá um clima bom pra paquerar. Demorou, pode chegar, que a festa é open bar. Pra ficar mais gostoso, chamei a galera comigo cantar. Quer mandar a tristeza embora? Só se for agora, e tocar uns modão de viola. Só se for agora, tem churrasco, cerveja, simbora! Só se for agora, fazer festa com nós não tem hora. Só se for agora. Só se for agora. Que modão, hein? Você viu? Eu reparei que você gosta do sertanejo. Gosto. Né? Que estilo de música favorito. Né? Te atrai? Muito. Você usa muita bota? Muito bem. Olha só, Luiz Fernando, Eduardo e Rafael, todos praticamente começaram no baú de história, disse Edê Marcelo. Sim. Oh. Era um programa, né? Um programa regional que fazia. Se eu não me engano, esse programa acho que era na Rede Família, não era? Na Rede Família? Sim, esse programa passou em algumas emissoras, né? Chegou a passar na TV Jornal, depois foi. Sim, é verdade. O Renê, eu participei com o Renê. Depois o Carlos Correia também apresentou o Baú de História durante um tempo. Carlos Correia, eu me recordo. E foi uma época muito legal. Nós participamos algumas vezes do Baú de Histórias. Inclusive tem uma história da participação. Do Renê conta, se for do Renê, conta tudo. Do Renê, grande parceiro. Mas Durval e Davi, que é uma dupla ícone, né? Quando nós
Durval e Davi. Da música raiz, assim, que... Você conhece Durval e Davi? Não conheço. Tá vendo? É. Não conheço. Liu e Léo. Ela é mais, jovem. Não conheço. Não conheço. Ela, eu sou de Sandy Júnior pra cá. É. Tique, tique, beija-flor. Não. Não? Não. Mas, meu Deus, socorro. Eu não conheço ninguém. O Durval e Davi pediram... Chegaram... Rede Família, diz o René aqui. Rede Família. É, isso aí. Aí, bicho, esses caras pegou e tinha um tempra preto. Eles vieram para gravar esse programa e o tempra batendo motor. E eles falaram: Luiz, empresta o carro. Eu tinha um Uninho. Falei: empresta o carro para me buscar um óleo lá no posto, que o carro tá faltando óleo. Falei, olha, pega, os perrengues, pega, que passa. Pega aí o carro e vai lá. O Arley chamava o empresário deles, um careca. Aí, bicho, esses caras catou, foi o Durval, o Davi. Foi o Davi e o Arley buscar esse óleo e ficou o Durval batendo papo com a gente. Aí, a hora que eles voltaram, o Davi rachando o bico da Zé, falou: ô, Luiz, tem um B.O. pra te contar aí. Eu falei: o que que é? Nossa, derramamos um litro de óleo no chão do Ninho. Ah. Rapaz, e o cheiro pra sair? Nunca mais saiu. Nunca Vendi mais. O Uno. Com cheiro, eu tava já pensou que vocês venderam ainda com cheirinho de aditivado. E ele rachando o bico da risada. É um cheirinho gostoso, tá vendo? É, cena de filme. Claro. Muito bem. Olha só. Olha a Rose também. Boa noite, cunhado, é isso? É a Rose? Quem que é a Rose? Rose. Não, desculpa, curtindo a live. Ah, é que eu tô sem meu óculos, viu? É por Mas isso. Meu óculos, Tato? Sabe que eu não sei, acho que eu deixei lá engenheiro. Muito bem. Gente, que gostoso. Estamos recebendo aqui a presença de uma das vozes mais bonitas, uma voz regional, e que muito encantou. Luiz Fernando, eu reparei que você gosta muito das baladas agitadas. E as baladas românticas, você não curte? Tem muita música romântica. Que eu sei que tem, mas o que você gosta mais de fazer? Agitada ou as baladas românticas? Compor, você está dizendo? Isso, quando você... Tudo depende, Ivan. Depende do momento? Depende do momento, depende... Porque, assim, a composição ela é um trabalho, né? Muita pessoa pensa que, vamos compor, é só inspiração. Na verdade, não. Na verdade, é 90% transpiração e 10% inspiração. Então, assim, a gente define o tema, define o que vai falar e aí vai surgindo. A gente vai elaborando a música conforme vai... se tem parceiros, vai desenrolando, né? E se é solo também, a gente vai entendendo. Então, uma música que... Uma das primeiras músicas que eu gravei chama Declaração, é uma música romântica. Você não conhece? Essa eu gosto. Sabia que eu sou... Uma vez eu falei assim você pra mim... Você já cantou pra alguém, né? Já. Não, eu não sei. Vai, tá, solta a voz. Uma vez eu falei assim, se um dia eu fosse cantor... Eu ia pedir autorização para gravar essa música. Essa música é bonita. Escuta essa música. Olha, escuta você que é uma mulher apaixonada. Tá querendo ouvir uma declaração? Ouça bem então o que eu vou te dizer. Vou te revelar o que o meu coração sente toda vez que eu vejo você. Dá um desespero, bate acelerado, bate devagar e vai descompassado. Isso tudo se você não me tocar. Se você se vir e logo vai embora, ele muito bobo de saudade chora, doido pela hora de te ver voltar. E agora? Eu me declaro, grito bem alto, faço de tudo, subo num palco, grito ao mundo que você é a razão do meu viver. Solta a voz, vai, Tato. Vai, Tato. Eu me declaro, viro minha vida de ponta cabeça, pra te provar e pra que não se esqueça da declaração que eu fiz pra você. Eita! Essa música. Modão, a declaração que eu fiz pra... Essa música eu ouvia muito no meu carro do CDzinho. Love Ties. Com você. É madrugada. Radinho de cabeceira aqui, Eu vi muito. Eu tenho CD do Luiz Fernando Israel.
De vez em quando eu ponho para escutar. Volume máximo. Você ligou muito o rádio na cabeceira da cama ou não? Não tenho, mas eu já ouvi muito essa música no carro, sabe? Quando você levanta os vidros para ninguém ouvir. Nossa. Pois é. É verdade. Muito. Olha lá. Eu lembro. Olha lá, diz o René Marcelo que ele lembra dessa moda. Olha lá, bateu a nostalgia, diz René Marcelo, lá em Cuiabá. Muito bem, René. Legal. Que bacana. Você tem uma música. Tem uma música também que é legal dele. Aquela do cabelinho. Sim. Isso é muito legal. Resposta também. De cowboy, né? Mas veja bem, essa música, para quem olha. Boa noite, gente. Estamos invadindo a tua casa aí, viu? Estamos aqui com o Luiz Fernando Israel, arrasando, entrando com tudo e com uma das melhores vozes da nossa região aqui do estado de São Paulo. E essa música foi uma resposta que você fez, não foi? Mais ou menos foi assim que eu me lembro que o Israel falou. Não sei se era verdade, mas o Israel falou isso para mim, uma oportunidade. Essa música é o seguinte: lá para meados de 2007, por aí, acho. Tinha uma música que falava, cowboy viado, lembro. Funk, é uma zoeira. E eu fiz essa brincadeira, que era uma música respondendo os caras que chamavam o cowboy de viado. Falava... Hoje em dia acho que nem pode gravar um negócio desse. Não pode, não pode. A galera entende que é zoeira, não tem nada demais, não tem preconceito, tem nada. Como é que é? Nós não pinto cabelinho, nós não usa sapatinho coloridinho no pé. Nós usa calça comprida e não essa que nem sabe se é de homem ou de mulher. Essas camisinhas curtas que é coisa de mocinha, mas dizendo que é boy. Nós só manda um recado, vai tomar tipo de homem pra poder zoar cowboy. Eita, bom demais! Quem não se recorda dessas baladas aí? Nessa época era da dupla, Luiz Fernando e Israel, hein? Essas músicas eu tocava. Eu me recordo que a gente, de vez em quando... E aí eu e o Cleitão, você lembra do Cleitão? Cleitão. E aí eu com o Cleitão, a gente cantava nas vidas, aí depois a gente ia ver os colegas cantar. Uhum. Lembra disso? Sim. E aí nós íamos, aonde que tinha show, e aí a gente já tinha uma lição, o Fernando era um, então a gente ia. E sem vergonha... Nossa! Você pensa que eu me esqueço? Adivinhei o seu futuro quando eu disse que era só bater a cara contra o muro pra me procurar. Não tenho bola de cristal, mas pra saber desse final não foi difícil, pois já era de se esperar. Eu te avisei, eu fiz de tudo pra você não ir embora, mas você nem me deu bola e escolheu assim. E aí? Agora bate em minha porta arrependida, dizendo que quer voltar pra mim. E agora? E sem vergonha eu te aceito. Acho que é esse meu defeito. Amar demais essa mulher que faz de mim o que bem quer e só castiga o meu peito. E aí? Amor que parece doença. Gostou, né? E se confunde com loucura. Mas quando ela me abraça, toda minha raiva passa e me leva pras alturas. Boa demais, René. Olha, eu vou sair, tô ficando velho. O René Marcelo, nessa época, onde você tava, hein? Esse aí que tava, quanto tempo que namorava com a Fernanda. Muito bem, René Marcelo. Gente, nós estamos aqui nessa noite agradável de terça-feira, né? Muito gostosa, por sinal. E estamos aqui com... Não podia, gente. Eu acho que tava faltando, porque eu me recordo quando eu entrei pra TV Mix, um programa em que posso te ajudar... Eu convidei a dupla, lembra? Aí eu gravava lá nos estúdios da Vida da Laranjeira, você lembra disso? Lembro. E aí, cara, e aí eu me recordo que eu falei assim, eu vou fazer a cobertura do seu lançamento do seu DVD. Lembra disso? Foi muito gostoso, foram assim, momentos assim, maravilhosos. Nós participamos de muitos programas, fizemos... Olha, só piloto por... Santiago? Meu Deus do céu, que não. É verdade. Nossa, o que nós fizemos de piloto com o Santiago. Santiago Lourenço. Santi. Rapaz. Santi faz
programa também lá na Melhor FM, junto comigo. Só que ele faz o programa logo de manhã, logo ele acorda com as galinhas, então ele já faz logo da madrugada. Forte abraço aí, Santiago. Abraço, Santi! Fizemos muita coisa, fizemos a gente pode te ajudar com você lá no, na subida ali, né? Sim. Por montanha ali. Como é que era o estúdio lá do Alexandre, né? Do Alexandre. Bons tempos, né? Bons tempos. Muito bom. O tempo voou, parece que foi ontem. E nós pois já... é. E não foi. E fala uma coisa para mim, ô Luiz Fernando. É. Você ainda está mais pé no chão ou ainda tem sonhos? Ah, eu acho que o cara, quando ele parar de sonhar, ele vai para o cimento, ele vai morrer, não tem remédio. Nós temos sonhos, eu tenho muitos sonhos, tenho muitos projetos. Apesar de que a vida vai passando e as responsabilidades vão mudando, os desejos, os anseios, mas eu tenho muitos sonhos. Você ainda tem filho? Eu tenho um filho já, chama Ramon, tem 14 anos. 14 anos? Vai fazer 15 agora em agosto. Que também não deixa, quer dizer, a gente começa a pensar também nessa vida. Sim. E você começa a pensar nessa vida, né? É. Porque não é mais a... concorda comigo? Não é só... agora eu tenho um passarinho para dar água aqui, né? Pois é. Eu continuo cantando, eu gravei um DVD recentemente, a galera pode entrar no YouTube, está disponível lá, no canal Luiz Fernando Oficial, é. Passa pra gente aí, como que é? Luiz Fernando Oficial, Luiz com Z, só entrar lá, Luiz Fernando Oficial, procura lá, por exemplo, Lagartixa, o Ex-Vagabundo, que é uma música de trabalho nova, que a galera vai achar o canal e lá tem todas as músicas. Hoje, no YouTube, tem vários canais, se você procurar Luiz Fernando, vai aparecer várias opções lá, porque é um nome natural, comum, mas a galera, se procurar com alguma música de referência, com certeza vai encontrar. E eu tenho sonho, sim, tenho desejo ainda de estourar uma música no sucesso, que é para isso que a gente trabalha, né? Ficar reconhecido nacionalmente. Que é o importante disso, que eu acho isso. Mas é uma coisa que a gente não pode deixar de pensar e agradecer, é que toda essa história construída até hoje também é motivo para agradecimento e gratidão. Que quando a gente não é grato pelo que tem, nunca se vai conseguir nada melhor, né? Então eu agradeço a todas as pessoas que já me apoiaram e me apoiam de hoje e sempre me apoiaram. Obrigado, Tato, aí pelo carinho sempre que você tem comigo. Sempre. Respeito muito grande, porque, na verdade, nessa época, ele também chegou a ver quando eu cantava, né? Quando era Evandro e Grazielli. Sim. E só que era a direção, né? Nós tínhamos... E agora, e sobre essas direções, eu queria conversar com você. Você já chegou a conhecer um empresário que investisse em você? Não, vou investir na marca Luiz Fernando. Nós tivemos um empresário que investiu no Luiz Fernando e Israel. Sim. Né? Foi o empresário Josino, que o Anselmo primeiro deu uma força para nós. Depois o Josino chegou e falou, vamos realmente botar para andar. Foi quando a gente andou. Porém, como todo processo e todo negócio, muitas vezes quando você é marinheiro de primeira viagem, você faz investimentos em situações erradas, você paga para aprender, vamos dizer assim. E depois que a dupla separou, também foi um balde de água fria nele. Porque ele já tinha feito um investimento. Eu me recordo disso. Foi um investimento legal. E quando a dupla separou, eu continuei com as coisas que nós tínhamos, né? Todo equipamento, transporte, tudo. Mas o investimento cessou. E foi totalmente, como é que eu posso dizer? Compreensível. Porque ele tinha motivo para isso. E depois disso, não tive mais empresário que fizesse investimento. Todos os trabalhos que a gente fez foi com parceiros alguns parceiros ajudaram como patrocínio, ajudaram a gravar, vários amigos, vários parceiros, empresários já ajudaram nos processos, nas gravações dos próximos trabalhos, mas nenhum para abraçar e falar, eu sou empresário desse produto. Hoje é caro gravar uma música? Depende, hoje você pode gravar uma música de graça com o seu celular. Hoje existe aplicativo em qualquer computador aí que faz uma gravação. Mas para você gravar, é muito complexo isso, porque não tem uma fórmula exata. A música, ela não tem uma fórmula que você... Ah, com X reais você vai fazer o artista acontecer. Você pode gravar com o melhor produtor e não ter o resultado esperado. Mas você também pode gravar uma música caseira e acontecer na internet, viralizar. Isso que é. É. Né?
viralizar, que pode acontecer, pode ser um estouro. Sim. Então, o que eu estava me recordando, você falando isso, eu me recordo, nunca vou me esquecer, o dia que uma moça, ela foi cantar lá no programa do Ratinho, aquela música Dor de Cabeça, eu não sei, eu não me recordo, como é que é? Deixa, é funk, sabe? Deixa, é, que ela canta a música, ela, eu vou, sabe? Eu vou, ah, sabe? Ela, você sabe? É, ela estourou essa música. Mas a verdade, ela foi lá, que era uma voz extremamente horrível, que ela foi até gongada lá, e no fim essa música viralizou. Mas se você parar e analisar os virais de um tempo para cá, na grande maioria das vezes eles são sarro. Você pega Caneta Azul, você pega outros exemplos que são... É, você quando nunca eu pensou em fazer uma caneta verde? A primeira vez que eu recebi o vídeo... Caneta rosa. É. Por quê? Primeira vez que eu ouvi o vídeo do Caneta Azul, era assim, não sou obrigado a ver essa bosta sozinho. É verdade. É. Quer dizer, aí o cara virou um sucesso e continuou. Claro que com a ajuda de profissionais ali, fazendo aquilo virar realmente uma marca, mas é meio... Ou é cômico, né? Ou é trágico. É, tem que ser um extremo para que isso viralize. Porque a gente mesmo, quantas coisas você recebe bonitinha no celular no dia, que você fala, não vou nem ver isso. Às vezes a avó manda, você fala, não, para. Aí você vê uma porcaria ali que você fala, nossa, que engraçado, vou até mandar para os outros. Então, viu? Assim... E deixa eu falar uma coisa para você. Você acha que o sertanejo perdeu um pouco de espaço ou não? Porque veio o piseiro, né? O piseiro não tem nada a ver com sertanejo, você concorda comigo? Lembra algumas coisas, algumas instrumentações, mas para valer mesmo, o piseiro hoje ele é o piseiro. Não tem nada a ver com universitário, sertanejo universitário, sertanejo raiz, que nós temos, na verdade. Você prefere qual? Raiz ou universitário? Os dois, mas acho que universitário. Universitário você curte mais. Qual que é a dupla universitária que você mais curte hoje? Henrique e Juliano. É, pra você ver como muda. Eu acho, a minha opinião sobre isso é que, por exemplo, o sertanejo raiz não tem... É raro. É só quem é realmente de raiz, que se propõe a fazer isso, que realmente tem feito isso. Gravando isso em nível nacional, não tem. Você parar e analisar os artistas aí, pode até ser que exista, mas sempre naquela proporção regional, não em proporção nacional, para virar um grande sucesso, como Henrique Juliano, Jorge Mateus, Ana Castela e esses outros produtos então, que custam. Então, Ana Castela, cara, você viu como estava lotado o show dela? Eu não fui. Então, cara, porque talvez a estética dela ajuda, tudo isso ajuda ou não? Tudo ajuda. A música, ajuda. O que as pessoas não veem, que eu olho hoje, é que a música, o cantor é um produto. Um produto ele tem que ter vários fatores para ser vendável. Para dar certo. É. Então, o que aconteceu? Ana Castela, além de ela ser uma menina linda, ela canta bem, ela é interativa, e ela atingiu um público que é o Tim, que é a galerinha que está no celular todo momento. Entendeu? Que já virou produto, já virou boneca, já vende shampoo, vende tudo, irmão. Então, quer dizer, é uma outra visão de negócio. E é isso que as pessoas têm que ter, porque a música em si, ela é uma arte. A gente, que quando está começando, tem ciúme de música, tem aquela expectativa, nossa, não compartilha, fica triste. Mas não, é produto, é negócio. E quando você conseguir ver isso com esses olhos, conseguir melhor ainda passar isso para a visão de um empresário que tenha condição de fazer um investimento, fazer aquilo tomar proporção maior para virar... E você acha que os empresários ainda investem em música? Eu acho que existem empresários que investem em música, eu acho que existem pessoas que gostam de música e querem investir em música, porém falta conhecimento, e aí que causa um grande problema, por quê? Porque a pessoa sem conhecimento, ela vai na mão de picareta muitas vezes. E o que mais tem no meio artístico, você sabe disso, é picareta. É gente querendo tomar dinheiro. Você se recorda da Diana Hills, uma cantora Sim, de Piracicaba? Sim, puxa vida. Lembra dela? Eu lembro do Cheiro da Terra também. Que era... A Diana Hills tinha um empresário que ele era a maior picareta. Mas depois esse picareta também assumiu, cara. Olha que coisa.
É um cara daqui de Limeira, que era. Sim, era o Jota Reis, não era? Isso! Eu nem sei que fim que deu o Jota Reis. Mas era um cara que ele ganhava dinheiro, ela não ganhava nada. E aí eu me recordo que nós conversamos diversas vezes. E aí, agora, só acabei que ela sumiu. A gente fica sabendo. Ela foi uma vez, eu vi ela no trabalho na Globo. Entendeu? Mas depois. Tem muitos artistas, por nunca exemplo. Mais a, a gente conhece vários, eu conheço várias artistas, vários artistas. Por exemplo, eram artistas de TV. E faziam muitos programas de TV, tocava muito em rádio, mas não era artista de show. E tem essa também, porque, viu? Tem essa também. É. Tem artistas de shows que não são de TV e vice-versa. É, porque o artista, quando ele... E tem artista que só sabe gravar, quer dizer, que com os efeitos vocais, é. E no show não tem nada a ver com aquilo. E quando o artista ele se torna um artista conhecido regionalmente, vamos falar assim, inicialmente regional, e ele consegue atingir uma proporção legal de show, ele vive muito melhor do que muito profissional que ganha bem. Duas perguntas preciso fazer para você. Você ganhou muito dinheiro com a música? Dois, 25 anos de coisa, você canta muito mais que isso. E eu ainda analisei a tua voz, ainda ela continua muito alta. Você precisou baixar algum tom nesse período já ou não? Não, por incrível que pareça, não. Eu acho que eu canto mais alto hoje. Mais alto ainda? É, do que quando eu comecei. Porém, uma outra coisa que eu percebo, e principalmente no sertanejo, é que cantar alto não é sinônimo de cantar bem também. É. Porque tem gente que canta alto pra caramba, às vezes o tom exagerado, às vezes o volume exagerado, e é uma coisa que não agrada. Então, assim, o que eu peço a Deus é que abençoe os ouvidos. para que os ouvidos sejam abençoados, para que possam se agradar com a minha voz. Dinheiro com a música? Se eu já ganhei muito dinheiro, muito dinheiro, não, mas já não. Eu me mantive durante um bom tempo, graças a Deus, com a música. Assim. Você gosta, te faz falta o carinho do público, ali, os amigos, os companheiros te acompanhando, te faz falta isso? Ah, quem gosta de música, quem gosta de... Você gosta da fama? Gosto. Quem não gosta? Você gosta da fama, Vi? Gosta. Você gosta? Gosto. Você, Tati. Até choro com o modo de fama. A gente que mexe com câmera, mexe com TV, mexe com música. É o reconhecimento. Hoje eu encontrei uma senhora lá em Engenheiro Coelho. Eu estava lá, não estava a trabalho, viu? Tem um povo que adora me querer. Eu estava lá visitando o povo, porque, enfim, meu trabalho de rádio não para. E aí uma senhora se emocionou. Falei que ela falou assim, que era o sonho dela conhecer o Tato Rodrigues. Uhum. Meu Deus do céu. E sabe, tá famoso, hein? Pois é, tá vendo? E você acredita que ela era uma senhora, que eu vou mandar a foto dela no meu programa de amanhã, viu? É uma senhora que limpa, que varre a rua. Você acredita? Ela falou que ela tem 56 anos. 7, 8, 9. É, 57 anos. O sonho dela era me conhecer. Legal, né? Bacana isso. É bacana. Porque é pessoas humildes, né? Sim. É só as pessoas humildes que a gente dá bastante valor para isso, né? Que legal. Com certeza. Pode falar? Pode falar. Eu cortei o seu umas duas vezes já. Eu já Vitória, ia te chamar de Faustão. A Vitória já me deu dois chutes aqui na cara. Para de me chutar na cara. Lá, não dá mais um. Não, mas é isso. E tudo isso é reflexo do seu trabalho, que é muito bem feito. Porque às vezes a gente talvez, na visão da gente que está vivendo a situação, a gente não consegue ter noção da proporção que aquilo está tomando. Mas quando você se afasta um pouco, você consegue ver com outros olhos. Por exemplo, eu muitas vezes já encontrei pessoas de conversar comigo de tremer, de não conseguir falar, nossa, que legal. E assim, para nós que estamos vivendo aqui, se vendo todo dia, vamos dizer assim, é natural, é normal. A gente não pensa que alguém possa ter tanta expectativa em conhecer a gente. E isso também é um perigo. Sim, com certeza. Porque tem um ditado que fala, quer perder o encanto com o seu artista, conheça ele. Sim, isso é verdade. Não quero me conhecer. Olha, quero mandar um beijo especialmente para a Adriele Alexandra Ferreira. Oi, Adriele. Tudo bem, minha querida? Um beijo para você, viu? A Márcia Vilela, olha o que é melhor fã. Olha só a pergunta dela.
Muito. Oi, Márcia, tudo bem, querida? Mais um projeto andando lá, hein? O que é melhor, a fama ou o sucesso para um artista? Boa pergunta, hein? São coisas diferentes, né? Sim. A fama, na minha concepção, é... Você ficou famoso. Você pode ficar famoso do noite para o dia. Estourou um vídeo, viralizou, você ficou famoso, conhecido. Mas o que você faz? É. As pessoas saberem o que você faz, a sua trajetória, e respeitarem isso é sucesso. O sucesso é quando você é respeitado por aquilo que você faz e você tem uma trajetória dentro daquilo e sabe o que está falando e o que está fazendo. A fama é totalmente diferente. É uma explosão que pode acontecer, você pode ficar famoso da noite para o dia e, de repente, perder tudo também. Que bacana, hein? Legal isso, hein, Vi? Bacana. Nós estamos hoje também com a Vi Duarte, que estamos aqui. A Vi Duarte, pessoal, você ouvir? O pessoal quer ver você. Olha aquela sua câmera, aquela é a sua câmera, viu? Isso! Olha bem para a câmera da Vi Duarte. Agora, pergunta uma coisa para mim. Fala uma coisa para mim, Luiz Fernando. Qual é a dupla que te inspira? Qual a dupla que você gosta? Eu, por exemplo, tenho um cantor que eu gosto. E você? Qual é o cantor ou a dupla que você gosta? Eu ia fazer essa pergunta, tá? Você ia? Então, pera um pouquinho. Faça. Não, pode continuar, te dou essa honra. Por favor, qual é a dupla que você gosta? Qual é a dupla que você curte? Ah, eu gosto de muitas duplas. É duro você nomear alguma para ser a preferida ou um cantor. Mas tem uma que, quando você era pequenininha, você cantava mais ela. No seu show. Por incrível que pareça, eu comecei a cantar com 16 para 17 anos. Então, eu comecei mais tarde um pouco. Porém, de lá para cá, acho que o que eu mais ouvi até hoje é Milionários é Rico e Bruno e Marrone. Ah, é? É. Então, vocês estão... Mas nós temos grandes inspirações aqui na cidade, são Edson Woods, canto muito música do Edson Woods, canto tudo. Guilherme Santiago. Apesar de quê? Qual a música que você gosta? Não, essa música, cara, essa música é um ícone. Eu gosto dela, me faz bem, eu curto ela. Cara, tem uma música que a primeira vez que eu ouvi era rádio e tinha que deixava o gravador para gravar, que era play sim, rec. Sim, você apertava correndo para... Você saia correndo para pausa para gravar na fita. Você não pegou essa não época? Não sou dessa época. Não é, não só aprendi a fita. Eu sou digital não sou já, bebê. Mesma época. Ela é digital. Ela é novinha. E é uma música do Guilherme Santiago que chama Som e Imagem. Eu acho essa música linda. Oh, eu conheço. O Edson Yultz gravou. Som e Imagem, não. Não, Azul. Ela gravou, foi desculpa. O grande boom, né, na carreira do Edson Yultz foi Azul, que Guilherme Santiago também gravou. Sim. Mas Som e Imagem fala assim, ó. Uma estrela pode não brilhar. Conhece? E o sol você não aparecer. Vai dar. O inverno pode não passar. E o verão desaparecer. O meu coração pode parar. Meu sorriso pode entristecer. A saudade pode machucar. Mas não deixo de amar você. A saudade pode machucar, mas não deixo de amar você. Seu amor é assim, ar que eu respiro, água que eu bebo, suor que eu transpiro. Só você vai explodir no meu peito essa louca paixão. Teu amor é assim, sonho e imagem, sonho sem fim, uma tatuagem. Te amo com todas as forças do meu coração. Te amo com todas as forças do meu coração. Essa música eu também já cheguei a cantar muitas vezes. Essa música é pra quem tá sofrendo uma pedrada, hein? É, e a sofrência? Você curte sofrência? O que eu mais gosto é sofrência. Oh. Eu gosto daquela. Você gosta de sofrência gosto. Também? Você gosta? De chorar, de beber, é, de virar, de tapa na mesa. Nossa, e chutar as coisas. E falou minha língua. Mas é... Mas e o coração do Luiz Fernando hoje? Como que é? É sofrência ou é mais joga na parede?
Olha. Eu acho que, assim, hoje, graças a Deus, eu estou muito feliz. Tá vendo? Eu tenho a minha noiva, né? Que nós já moramos juntos, chama Gatana, e nós estamos felizes, já vai fazer 5 anos, estamos juntos. Eu, inclusive, fiz uma música. Mostra para ela. Quero ouvir. Ela falou assim, faz uma música para mim? Eu falei, faz. E essa, ó, é realmente a minha história, ó. Se você me contasse meus dias de hoje, alguns meses atrás, eu diria, cê é louca, cê tá viajando, cê é besta, é capaz, que eu viveria um amor tipo as modas que faz até chorar. Eu diria, vê lá, vira essa boca pra lá. Olha só como a vida deu voltas, e a minha que volta que deu. Olha você e eu, quem diria nem eu. Troquei a boca do litrão por uma boquinha de mel. Meu nome é ex-vagabundo, meu sobrenome é fiel. Troquei a vida de cachaça por vida de qualidade. Eu troquei 10 contatinhos por um amor de verdade. Troquei a boca do litrão por uma boquinha de mel. Meu nome é ex-vagabundo, meu sobrenome é fiel. Troquei a vida de cachaça por vida de qualidade. Eu troquei 10 contatinhos por um amor de verdade. Nossa! Agora, você já foi muito namorador, Luiz Fernando? Já, né? É já? Tenho de novo, né? Tenho de moleque. É mesmo? Ah, não tinha essa, não. Era. Você tá vendo, Vi? Eita, você Eu sou literalmente um ex-vagabundo. Quando você acha que você começou a criar juízo da... Vá, uma vergonha, vá. Ah, entre idas e voltas do juízo, porque às vezes ele ia, ele voltava, né? Mas, assim, acho que tempo de relacionamento... 30 e quantos anos? Ah, por 35. Aí, mais, né, entendeu? Mais ou menos por aí. Entendi. E você chegou a compor uma música para alguém na sua juventude? Ah, compus muita moda. Mas assim, para uma pessoa pra especial. Para isso, assim, já é isso que você tá falando, Vi? Isso, uma pessoa especial. Fiz música para ex também. Fez? Ah lá. E... Pediu pro Yuri fazer uma para mim. Será que faz? Quem? O Yuri. Será que ele compõe? Não sei, ele canta? Oh. Essa música eu fiz com uma ex uma vez. Conta, olha que papo gostoso, gente. É a nossa conversa fiera de hoje. Olha que legal, essa música eu fiz ela com o Alex Torricelli e o Hugo e Guilherme no primeiro CD deles gravaram. O Hugo Guilherme teve no seu DVD? Não teve aqui em Limeira? Não. Quem que era aquela dupla que teve? O Alex Conrado. Ah, isso, Alex e Conrado, é verdade. Que é o compositor comigo nessa música também, fala assim, ó. Olha como são as coisas, que voltas esse mundo dá. Quem saiu daqui sorrindo, se achando toda, se arrependeu, não para de chorar. E agora quer voltar. Você acha que é fácil esquecer o que me disse? Suas palavras sujas deixaram cicatrizes. Não tá sofrendo à toa, tá colhendo o que plantou. Tem a memória curta, mas agora se lembrou. É, agora eu sirvo pra dar amor. Agora eu presto, eu tenho valor. Agora eu sou o melhor pra você. É, agora tem tempo, agora me liga toda hora, quer saber da minha vida. Pena que demorou demais pra perceber. Eu não queria dizer, mas tô vivendo melhor sem você. Mas você fez isso pra ela quando vocês acabaram com a nossa mulher. Acabou, largou, sorte na corredeira, tchau, mas, obrigado. Mas eu posso falar, essa música, ela tem pitáculas de sofrimento, ele sofreu. Né? Quem não sofre, irmão? É... Não tem essa, não tem essa. Você já sofreu, Vitória, por algum ex-amor? Infelizmente. Olha, você tá vendo? Eu tive um amor. Você já sofreu, Van? Ah, já, né? Que nem subaco de aleijado, fala. Fala. Nem... Pelo olhar, pelo respiro, acho que ele quase que ele lembrou e sofreu de novo. Então,
Deixa lá, deixa no passado, né? Para o que passou. Falecida lá. O que passou já passou. Ô, Luiz Fernando, e como que é hoje? Você faz muitos shows em Limeira ou fora de Limeira? Eu faço eventos em Limeira e fora também, né? Mas você tem um empresário hoje? Alguma? Não, estou sem empresário. Atenção, empresários, Limeira, região, Brasil, quiser aí um produto vendável, já estruturado, chama. Né, tá? Chama que vai. Você tem mais você tem a banda ainda ou só você banda hoje, porque assim, o que segura a banda é show. Sim. Tem que ter show para que o músico consiga te acompanhar e saiba também que vai estar entrando o dinheiro dele. Então, assim, como a grande maioria dos shows que eu tenho feito são shows de menor porte, eu contrato os músicos freelance. Né? Então, dependendo da situação... Mas ele precisa ensaiar, ou não precisa ensaiar mais nada? Hoje não, depende do repertório. Por exemplo, se você tem... quando é uma banda que tem muito sucesso próprio, vamos dizer assim, são músicas que não são conhecidas nacionalmente, mas o cara quer tocar no show dele, aí tem que ensaiar pra caramba. Mas do contrário, hoje o músico da noite é o cara que já toca com todo mundo. Então o repertório é mais ou menos o mesmo ali. Vai tocar Henrique Juliano, vai tocar Jorge Mateus, vai tocar... Mas vamos supor que você está com uma banda e alguém pede uma música tudo passado. Ele não vai saber tocar? Aí faz um violão em voz, faz aquele agradecimento ali, tá, faz... Tá. O cara acompanha meio no campo harmônico ali, sabendo que vai... Entendendo, mas olhando a mão, mas não é uma coisa que vai ser... Exatamente. Agora, se é um show prévio, vai ser, vamos fazer um show de prefeitura. Aí sim, aí é uma outra situação. Bom, vamos pegar e fazer ensaio. Na inauguração do Bar do Hudson, né? Sim. Como que foi a experiência para você? Você tinha muita gente ali, teu amigo, muita. Na verdade, você foi com tudo lá, né? Foi... Como que foi para você? Aí, o Hudson, ele inaugurou o Ponto dos Artistas primeiro, ali onde era o estúdio dele, perto da Praça da Busolim. Fez a inauguração. Ali ficou pequeno demais, ficou. Né? Porque toda segunda-feira, se não me engano, era tudo se encontrava ali, né? É o palco livre, né, na segunda-feira. Inclusive, continua o palco livre agora lá no novo espaço, onde eles reinauguraram. Mas será que tá legal lá? Tá. Tá sim, que eu vi que tem dado bastante pessoas. Eu fui a semana passada, acho que foi a semana passada que eu fui ele lá. Ele não estava lá? O Hudson, não. Acho que assim, eu fui na retrasada, ele não tava. E passada ele tava, essa ele não tava, porque acho que tá para os Estados Unidos. Mas tem dado bastante artistas, pessoas, bem artistas de fora, né? Sempre, todo artista tem expectativa de um grande artista, né? De nome nacional, ver e achar legal pra caralho e falar, porra, eu quero levar esse cara pro meu escritório. Ou, acho que... O Edson Hudson tem escritório? Ele até onde eu sei, eles são da Live, né? Acho que não sei como é que tá tudo agora, mas é o mesmo escritório que tá achando de Chororó e uma série de outros artistas que cuida do agenciamento dos shows. Mas acho que tem também escritório próprio deles para cuidar da carreira e gerenciar todo esse processo. Mas até onde eu sei, eles não têm outros artistas, a não ser, até, se eu estiver errado, me perdoe, gente, eu sou leigo, não sei o que está rolando. Mas, por exemplo, eu sei que os filhos do Edson, que é o Vitor e Vitória, têm uma carreira linda, não sei se é eles que estão agenciando, estão cuidando, mas podia ser, né? Sim. Mas tem muito talento aí. Como eu disse, a música ela demanda certo investimento para a coisa acontecer. E muitas vezes, se a pessoa não é do ramo, acaba não vendo. É uma coisa que se espera resultado a curto prazo, mas às vezes demanda um pouco mais de tempo. E você pensa em cantar em outros países? Penso. Pensa? Opa. Já tem planos? Sinceramente, não. Uhum. Tenho, assim, já pensei algumas vezes em ir para os Estados Unidos para tentar, mas uma coisa que eu percebi viajando, indo para Goiás, indo para outras cidades, outros estados, é que as dificuldades são as mesmas em qualquer lugar. Uhum. Seja aqui, seja lá em Goiânia, que o pessoal fala que é a cidade do sertanejo, porém, pessoas... Você acha que Goiânia é essa? Eu acho que é para produzir. Para produzir produtos novos? Não, para produzir.
Lá estão os maiores compositores, lá estão... Não, não regra, mas assim, os grandes compositores estão ali com escritórios, os grandes estúdios estão ali, apesar de existir estúdios bons em São Paulo, aqui em Limeira e em vários outros lugares no interior, hoje a tecnologia deixou tudo mais acessível para todos. Por exemplo, gravei aqui em Araras e um grande produtor chama Nelson no House Studio, um cara que faz com qualidade tão boa quanto os grandes produtores. Porém, a exposição dele é menor. Então, assim, mas existe produtos que são os grandes produtores já consagrados, como Dudu Borges, Eduardo Pepato, um monte de gente legal, o Ivan Miyazato, que são pessoas que, se você grava ali com eles, até o olhar de contratante já é diferente. Por quê? Porque está produzindo Luan Santana, está produzindo Henrique Juliano, está produzindo Marília Mendonça, né? Não mais, mas produziu. Produzindo os grandes nomes da música. Então, assim, associam a qualidade ao produtor também, né? Do produto em si, a quem está representando e quem está junto. Né? Por exemplo, você pode ser o melhor apresentador do mundo, só que se você tiver escondido numa TV regional lá na Casa do Chapéu, não aparece. Ele não vai aparecer. E se você vai para uma TV Globo, com a Record, para uma TV de expressão nacional, a coisa muda de figura. Você vai ser visto com outros olhos e mais valorizado também. Com certeza, você viu isso. É uma visão muito, muito alinhada, realmente muito verdadeira do que acontece com os artistas. Sim. Você acha que os cantores do sertanejo ainda continuam? Porque hoje tem muitos MC. Você é contra o MC? Não, não sou contra nada. Nada nem ninguém. Mas você curte o MC? Eu acho curte legal. Funk? Ah, se eu falar que eu ouço na minha casa, no meu carro, não. Mas você curte funk? Eu sou mais o sertanejo. Mas você já dançou um funkzinho? Já dançou? Já. Que beleza. Legal pra caramba. Quem nunca? Você já, Tato? Funk? É o rei do funk, você não vê esse maluco. Na mãozinha da garrafa. Eita, mas isso já é outro estilo. Eu acho que qualquer expressão musical, ela é válida. Né? Artística. Tem coisas que a gente não concorda, porém, se não fosse bom, não fazia sucesso, irmão. Claro. Tem público para tudo. É. Então, assim, eu acho que o sertanejo não vai morrer. Eu acho que o sertanejo vai mudar, vai continuar se transformando. Eu acho que o sertanejo nunca perdeu a força completamente por conta dessa união que ele faz, tanto com o funk, tanto com o pagode, tanto com o trap, um monte de estilo que eles trazem. Funde, né? Canta ali um pedaço sertanejo, junta ali com o Gria, junta ali com o MC Fulano, junta lá com o Grupo Pagode não sei de onde, e aí acaba fazendo uma junção para quê? Para agregar os públicos. E né? O piseiro você curte? Pra caralho. Toca alguma coisa de piseiro aí? Ai, meu Deus. Vamos ver o que ele. Você gosta de piseiro? Eu curto. Então você também curte tudo, hein? Claro! Vamos ver. Piseiro na voz de Luiz Fernando. Por incrível que pareça, até toca um piseiro. Ah, já me lembrou. Deu branco, deu branco. Mas tocar eu não toco, porque geralmente o piseiro é teclado, então aí você usa lá. Ah, mas de repente é. Mas no violão é. Tá vendo aí, ela já tá falando. E tá com saudade, tá me procurando. Daqui a pouco ela tá encostando. Sabe que eu sou louco e sem coração. Tá vendo? Mas quando ela liga, eu dou atenção. Eu mando logo a localização. Hoje vai ter festa no colchão. Ela roda a cidade inteira pra ficar comigo. Porque eu sou seu esquema preferido. Eu sou seu esquema preferido. Ela dispensa baladas, amiga, pra ficar comigo. Porque eu sou seu esquema preferido. Sou seu esquema preferido. Essa música é boa, né? Boa, boa. Essa música é boa, né? Você curte, né? Curto. Sim, tá vendo? Eita, muito bem. Nossa conversa de hoje está muito gostosa. Nós estamos recebendo aqui, eu acho, né? Uma das vozes mais bonitas do interior do estado de São Paulo. Entendeu? Se não for do mundo, né? Se não for do mundo, né? Isso que é o mais gostoso. Que é esse ícone aqui da nossa
infelizmente, aí eu pergunto para você, Luiz Fernando, você é reconhecido pelo povo, pela autoridade limeirense, ou porque tem pessoas que falam assim, santo de casa não faz milagre. Como você fez milagre? Ah, esse é um assunto meio complexo, né, Evandro? Porque é o seguinte, a gente espera sempre que, por exemplo, as autoridades, porque eu conheço tanto milionário, eu já cantei em casa de tanto milionário, às vezes você vai falar de um patrocínio, você vai falar de um empresarial, de uma sociedade em determinado negócio, e aí, não, tá difícil, porque aí você vê estourando dinheiro por todo lado. Cada um com seus rolês, cada um com seus bens, seus compromissos. Cada só que existe muita hipocrisia também, é muito, nossa, é legal pra caralho, isso é bom pra caramba, e aí, vamos fazer um bagulho junto? Não, então, tá foda, não dá. Então, assim, eu acho que existe... É muita garganta. Né? Eu acho que existe sim uma questão do santo de casa não faz milagre, mas não é nem por ser de casa. É por conta da acessibilidade. Porque tudo que é difícil, você quer com mais desejo, com mais força. Quando é acessível demais, você acaba perdendo aquele encanto. Então, assim, Luiz Fernando, toda hora pode vir aí, portanto, você contrata ele. É diferente de um cara que tá lá na Casa do Chapéu, que às vezes o cara mete o pau, mas o show dele é caro pra caramba, você não pode. Ah, como é que eu não posso? Eu posso. É o desafio, é o difícil que o cara quer. Porque parece que é do ser humano, é um gatilho mental, essa coisa da escassez, da dificuldade. Então, eu acho que existe isso, sim. Essa questão da acessibilidade, porque, por exemplo, hoje, além de cantar, eu sou corretor de imóveis também. Então, estou aí para a cidade, andando o tempo todo. É diferente de um artista que fica, nossa, quero ver o cara, tem que ir lá no show. É outro olhar completamente diferente. Eu acho que o artista, sim, tem que ter essa... E você está vendendo muito imóveis? Eu estou trabalhando. Estou. Precisa de imóveis? Chama no zap. Eu tô trabalhando, eu sou novo na corretagem, né? Eu tirei o Cresce faz 4 meses, mas é uma área que me encanta porque, além de ser uma profissão que eu converso com muita gente, eu ajudo as pessoas a realizar o sonho da casa própria, né? A ter ali o seu imóvel, às vezes... Você corre atrás da documentação da casa também? Faço tudo. Tanto a documentação, a avaliação, sou avaliador de imóveis também. Pra ver. Ela está para casar até o final do mês, até o final do ano. Estou acabando agora de fazer o curso para perito judicial. Então você está se... Está achando que eu sou pouca bosta? Você está se redescobrindo, homem. E eu ainda tenho alguns desejos, tanto na música quanto na vida particular. Por exemplo, na música, claro que ter um sucesso nacional, fazer, mas eu também pretendo fazer uma faculdade de direito. Pretendo, tem muitos planos ainda. Eu falei que eu, até os 102 anos. Tá vendo, Vic? Que é quando eu vou morrer. Eu 102 anos eu vou cair na rua e vou morrer. Já vejo. Já tá tudo certo. Se Deus permitir, vai ser isso. Sabe por que eu falo? Porque tem alguns amigos que falam, nossa, eu vou morrer com 35 anos. O cara morreu com 35 anos mesmo. Então eu já estou profetizando lá para frente. Então, você vai morrer. Eu vou morrer com 98. 98. Bem, veinho, bem, veinho. A palavra tem poder, hein? Cuidado com o que você fala, com o que você deseja aí. Veinho, bem, veinho. Vocês vão ter que me aguentar ainda. Muito bem. Ô, Luiz Fernando, o papo está muito gostoso, mas a gente começa a entrar nos momentos finais aí do programa. Bom, então hoje, com a sua experiência, tanto na música como nas noites, é a mesma embalo? Porque eu posso ser sincero, eu não tenho mais pique de fazer show, entendeu? Putz, eu adoro música. Eu adoraria. Canta uma música para nós. Eu? É. Claro, bora, Tato. Vai lá, fala um tom aí. Fala. Mais, claro que lembra. Das antigas, lá daquele tempo, lá de Evandro Grazielli. Vai. Eu lembro que eu fui assistir um show dos seus lá naquela varandinha do Limeira Clube. Eu cantei. Que bom, chique. Tá, quando existiu, não precisa nem um Limeira Clube existir mais. Que pecado. Mas eu nem lembro mais. É? Tá. Fala aí. Nossa, você me pegou, hein? É, assim que é bom. Não é gostoso? Toma. Vamos lembrar mais do Edson Yutz aí que eu cantava bastante. Te quero pra mim. Que tom você canta?
bem, bem mais baixa agora, com a voz que eu não posso levantar nem a pau. É. Nossa, olha o que ele tá me fazendo. Mas eu não canto assim, eu canto uma voz mais grave. Mais grave. Mais grave. Geralmente ela quer. Chega em casa já é de manhã. Depois vai. Se cia essa louca. Vai, olha, Vitor. Te quero vai. Pra mim. Vocês estão me roubando, vai. Viajar no seu prazer, no seu mar azul. Então é que tá alta aí, pra mim. Porque assim, eu, como eu uso muito a voz, eu vou diminuindo. Vamos abaixar o tom. Tá só enrolando, Tato. Tá só enrolando. Pra te abraçar. Pra te beijar. Tinha um carreiro cantando. Tinha um carreiro, verdade. Mas sabe que quando eu cantava, eu gostava muito de cantar Christian Ralph. Prazer por prazer, lembra dessa música? Como só que é assim. Mesmo? Mais uma noite. Tá vendo? Você, como você é ladrão. Essa música era boa. É? Sozinho mais uma noite. É aquele que canta, ó. Você na cabeça. Conhece essa? Eu só penso em um. Qual que é prazer por aí se não for com você? E aí? Não serve. Quero prazer. O prazer, se não for com você, não serve. Deixa eu tomar. Se fecho os meus olhos, eu vejo os teus olhos olhando nos meus. Se beijo outra boca, eu sinto na boca o gosto do beijo seu. Querer tanto assim é mais que loucura. Mas eu que estou entrevistando ele, tá me fazendo cantar aqui o negócio. Daqui a pouco vai mijar uma mesa de boteco. Fala aí para mim, quanto você começou a sua carreira? Então, mas sabe o que é? Como eu falei para você, eu fui mudando muitas vozes, porque eu não cantava só sertanejo, né? Eu fazia um show de tudo, né? Sim. Então, quando você canta só um estilo musical, que nem o caso dele, então ele reeduca a voz para o sertanejo. Uhum. Então ele canta mais alto. Eu só cantasse alto numa música, tinha que a outra música tinha que mudar o tom. Entendeu? E como eu uso hoje a voz do rádio, a voz em tudo, você entendeu? E, assim, às vezes, eu me recordo quando eu fui fazer um show, faz tempo, aí eu fui fazer um show do rádio, estava sem voz. Aí tinha que fazer uma voz sussurrada, tipo. Está entrando no ar. Passando a limpa. Então, na verdade, é porque eu estava sem voz. Malandro, né? Entendeu? Também não é fácil, não, viu? Não é fácil, não. Bom, vamos falar da sua agenda de show. Como está? Onde você vai estar nos próximos dias, nas próximas semanas? Conte tudo. Tem no seu blog, no seu site oficial. É. Você põe lá? Coloco. Mas a grande maioria dos eventos que eu tenho feito são eventos particulares. Então, muitas vezes, nem divulgo, né? Porque são casamento, aniversário. Tenho feito esse tipo de evento com mais frequência. Sábado agora, excepcionalmente, estarei ali no Ponto dos Artistas, mais uma vez. Que é o Bar do Hudson, tá? Isso. Lá na... Bar da Montanha. Que é o Bar da Montanha. É, na esquina do shopping, né, em cima. No Ragazzo, lá no alto da Avenida Laranjeiras. Estarei lá a partir das 9 horas da noite. Eu vou cantar lá, fazer uma recepção, que é aniversário 15 anos da dupla Lucas e Juan. Então estaremos eu, Lucas e Juan, fazendo o show principal, e o Ricardo e João Fernando fazendo participação também. Bacana. E tem mais eventos, mas a galera, quem não me segue ainda no Instagram, segue lá, que sempre posto quando é show aberto. Qual que é o seu contato? Meu contato, o Instagram é @luisfernandocantorlf, Luiz com Z, @luisfernandocantorlf. Eu tinha o Instagram roubado e aí tive que mudar o ID, né, uhum. O arroba. Então tá, luisfernandocantorlf. E o meu contato é 19 98124 2771.
O telefone é 19-981-24-2771. Tem o site luisfernandocantor.com.br, o Facebook, Luiz Fernando Diretoria. Diretoria, legal. Tem gente, várias. Nós batemos um papo gostoso com o Luiz Fernando. Quero agradecer a Vi Duarte. Fala tchau para a galera, Vi. Pede para o pessoal te assistir. Claro, boa noite. Obrigada mais uma vez pelo convite, Tato. Tá aqui sempre com a gente. Sempre uma maravilha sempre, estar com né? você. A Vi, que ela esteve na uma das meninas lá da Festa do Peão, né? Foi muito bacana, diz ela, né? Que ela gostou muito do pó que ela comeu. Sonho realizado de comer Sonho. O pó. De comer o pó. Mas tá certo. Valeu a pena. Valeu. Gente, eu agradeço mais uma vez por ter entrado na tua casa, por ter participado dessa noite de terça-feira tão gostosa. Nós estamos aqui com uma das melhores e uma das maiores vozes da nossa região, que é o Luiz Fernando, baita de uma pessoa, gente boa, vale a pena você ir ao show, você contratar o show, é pessoas assim, da terra da gente, pessoal aqui da terrinha, e que, olha, o show é muito top, tá? Vale a pena mesmo. Para a gente finalizar a noite de hoje, você arruma uma música sua nova aí, que tá, você está estudando, que essa vai ser legal, para todo mundo conhecer. Tá, mais uma vez, muito obrigado, Tato. Obrigado. Portas abertas, hein? Vamos levar você no rádio. Na rádio. Na rádio. Na rádio. Eu assisti você na rádio. Na rádio. Obrigado, Vi. Foi um prazer. Prazer conhecê-la. Levando, prazer revê-lo. Tamo junto, precisou, chama. Vamos que vamos. Você de casa aí, muito obrigado pela sua atenção, pelo seu carinho. Espero que vocês tenham gostado desse bate-papo. E se Deus quiser, a gente se encontra em breve. E eu gostaria que vocês aprendessem a cantar aí, Os Vagabundos. Vou cantar ela de novo pra galera. Sim. É. Que tá lá no YouTube. Procura lá, Luiz Fernando. Essa é a música que você tá apostando tudo. É, eu tô apostando tudo nesse momento. Vamos, estamos trabalhando ela. Espero que a galera compartilhe, curta. Curta, gente, compartilhe. Quanto mais pessoas... tá ouvindo, é muito bacana, muitas gente, vezes ajuda. Pensa, como que eu posso fazer para ajudar? É compartilhando. Só você compartilhando. Mandar para um amigo, curtir, deixar seu comentário, essa é a maior ajuda que você pode dar, porque é isso que fortalece, e hoje na Sim, internet claro, tudo claro. É número, né? Sim. Ex Vagabundo é o nome dessa, hein? Se você me contasse meus dias de hoje, alguns meses atrás, eu diria, cê é louca, cê tá viajando, cê é besta, é capaz. Que eu viveria um amor tipo as moda que faz até chorar. Eu diria, vê lá, vira essa boca pra lá. Olha só como a vida deu voltas, e a minha que volta que deu. Olha você e eu, quem diria nem eu. Troquei a boca do litrão por uma boquinha de mel. Meu nome é ex-vagabundo, meu sobrenome é fiel. Troquei a vida de cachaça por vida de qualidade. Eu troquei 10 contatinhos por um amor de verdade. Troquei a boca do litrão por uma boquinha de mel. Meu nome é ex-vagabundo, meu sobrenome é fiel. Troquei a vida de cachaça por vida de qualidade. Eu troquei 10 contatinhos por um amor de verdade. Eita! Tchau, gente! Até semana que vem. Um abraço a todos vocês. Uma ótima semana, um ótimo final de semana. Até semana que vem. Tchau. Tchau.